Não, não é a capa.
给你们送外卖。过去什么什么的，然后就是，em presentes? Olha, minha já ganhou a do teatro. É? Deu uma reduzida. Deixa eu mostrar como foi, porque eu vou estar no chefe, tá? Fala, tá? Fala, meu Deus. Meu Deus. Isso merece passar, não é? É, eu vou pagar um dia com o menino, viu? Então, amiga. Não tem nada aqui dentro, entendeu?
Arcanum. Tem só algumas coisinhas simples, mas eu acho que o certo mesmo é esse Arcanum, né? Arcanum, realmente Arcanum. O certo é o... Vamos dar igual para esse texto disso. Tá. Ele tá lá embaixo. Qual que é o nome dele? É lá embaixo, é o... É o primeiro andar, eu acho que é 108. Sim. Beleza? Um abraço, tchau, gente. Thank you.
porque aí lá tem todas as informações. Tá, então. E vou falar com ele pra mandar o chão dele, pra ele cobrar lá. Ele, só que eu vou cobrar o. Esse aqui é do Alexandre. Só que eu vou cobrar do Alexandre. Ah, Alexandre, tá. Porque ele tem que. Tem que colocar até 15 de agosto, né? Depois pode fazer obra agora. Não, dá a ordem de serviço. Dá a ordem de serviço. Aqui, você quiser tirar uma foto aqui, ó. E aí, fala, né? Só isso, certinho. Engraçado, porque você não. Não, é, ele tem até o texto.